A gente veio aqui para falar de... Eletricidade. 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 Ela que faz o rádio funcionar, ela que deixa a gente aqui tocar, ela que atrapalha a gente namorar, ela que faz o clube funcionar pra gente dançar. Eletricidade. Eletricidade. Ela que auxilia o homem a trabalhar, ela que faz toda a máquina funcionar, ela que não deixa a indústria parar e faz o microfone ligar pra eu poder cantar. Eletricidade. Eletricidade. Que é essencial para a vida da população mundial. Por isso economize e dê muito valor essa grande conquista. Sim, senhor. Eletricidade. Eletricidade.